Ambrose. Nick e eu costumávamos assistir filmes aqui. Agora é só um clube de dança. Default deve saber que acionamos o alarme. É, provavelmente. O sistema do perfilador. Ele tá brincando comigo. É isso aí. Continue assim, garoto.
muito esperto. Thank you.
Mercenários de novo. Esses caras não são baratos. Bom, ok, agora eu tenho ele. Só preciso ficar perto dele e o T-Bone vai hackeá-lo. Tipo de máquina pesada. Não se surpreenda se suas coisas pararem de funcionar. Não tente acertar ele. Não podemos perder os dados. Estou perdendo ele. Faça com que ele saia. Vou rastrear o sinal dele. Não espere. Pegue qualquer informação quando eu me aproximar. Beleza. Continue perto dele. Eu vou me arrastar até os arquivos e ele nem vai saber. Tá vindo! A merda! Você viu o que tem dentro desses dados? Eu sei um pouco. O que está vendo? Todo mundo. Autoridades municipais, representantes sindicais. Eu tenho contratos falsos, subornos. Mas que merda! Registros de sexo. Muita extorsão online. Espera. Temos o CTOS aqui. Esse Iraque tem estado bem ocupado. Ele tem documentos sólidos aqui. Parece que os executivos do CTOS usaram sua rede para manipular a eleição. Para colocar o seu garoto Rushmore no escritório. Um prefeito corrupto em Chicago. Mas que surpresa. Nem sei dizer como eles manipularam. Não tem fraude eleitoral. Eles usaram algum código louco aqui. Eu nem sei o que estou olhando. Você precisa se aproximar. Tem muitos segredos aqui. Distorções e essas merdas. E continua vindo. O que exatamente estamos procurando aqui? Um vídeo. De uma mulher. Ela está morta agora, mas algo naquele vídeo é perigoso o suficiente para atacar a mim e a minha família. Me diga que conseguimos tudo. Eu acho que sim. Pelo menos o que o maluco do seu amigo possa vir a querer. E aquela mulher sorridente, tem alguma imagem dela? Não, cara. Não que eu tenha visto. Tem certeza que estava no servidor do Iraque? Não, mas ele estava tentando roubar de alguém. Mas quem?